E aí galera, beleza? Aqui quem fala é o VX, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Hoje eu tô trazendo um vídeo muito top mesmo, que é trazendo um pack de sons aí para o WTDS, ok, gurizada? Faz um tempinho que eu não trago mais sons aqui no canal. Agora eu tô trazendo um pack aí, ok? Os créditos vão estar embaixo na descrição, também o download aí também vai ter embaixo na descrição. Aproveita o pack, ok? O esquema é sempre o mesmo aí para estar baixando, ok? Deixa seu like, se inscreve no canal quem não é inscrito e ativa o sininho para estar perdendo nenhum vídeo novo, ok, gurizada? E sobre o começo aí do vídeo, tem uma nova intro aí do canal. O criador também vai estar embaixo na descrição, ok? Então entra lá e comenta vim pelo FAX, ok? Então é isso, espero que vocês tenham gostado mesmo. Gostou, deixa seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho para não perder nenhum vídeo novo. Então é isso, valeu, falou e fui!